Olá, querido irmão e amigo, iniciaremos uma nova série de devocionais e o tema dessa série é Tempo de Retornar. Já vivenciamos muitas coisas ao longo desse um ano e alguns meses, ou vários meses, de pandemia, muita gente parada, ficamos muito tempo em casa e longe da presença no sentido física dos cultos. É tempo de retornar à nossa vida, retornar à nossa alegria, retornar com a nossa família. E queremos, com essa devocional, trazer você para junto de nós todos, caminhando para a glória de Jesus. Venham conosco. Bom, querido amigo, quero ler com você nesta hora o Salmo 1, quando o salmista diz assim: como é feliz aquele que não segue o conselho dos ímpios, não imita a conduta dos pecadores e nem se assenta na roda dos zombadores. Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei medita dia e noite. É como árvore plantada à beira de águas correntes, dá fruto no tempo certo, e suas folhas não murcham, não caem. Tudo o que ele faz prospera. Não é como o caso dos ímpios, são como a palha que o vento leva. Por isso os ímpios não resistirão no julgamento, nem os pecadores na comunidade dos justos, pois o Senhor aprova o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios leva à destruição. Esse salmo era como o primeiro salmo, todo o livro de salmo entre o povo judeu, era canções, eles cantavam os salmos. Entre os judeus, esse livro era conhecido como Terrilim, ou Louvores. Mais tarde, o livro recebe o nome de Salmos, como eu já disse, por ser ele um livro cantado, uma expressão poética do povo de Israel, então era acompanhado pelos saltérios, por isso recebe o nome de Salmos. Mas o Salmo 1, em especial, ele vai fazer ali o contraponto, o contraste entre os justos e os ímpios, entre o crente e o não crente, né? E vai nos orientar coisas muito interessantes que eu gostaria de destacar pelo menos três dessas orientações. A todos vocês que nos acompanham nessa devocional neste momento, né? Sempre lembrando do nosso tema, é tempo de retornar. E como eu quero abordar essa questão do tempo de retornar? Eu quero abordar linkando que nós precisamos retornar, mas sempre observando as Sagradas Escrituras, pois nesse tempo de pandemia, nesse tempo de ficar em casa, tivemos a oportunidade de acompanhar muitas coisas, muitas lives, muitos vídeos, muitos filmes e, com certeza, muitas mensagens, talvez algumas que edificaram, talvez algumas outras que deixaram os irmãos assim, tanto quanto na dúvida. Então, quero orientá-los que nós precisamos sempre emergir, nos aprofundar nas Sagradas Escrituras, porque é isso que o salmista deseja nos orientar, quando, então, o crente, ele medita na lei dia e noite. E o não crente, ele não tem prazer na lei do Senhor. Então, quais são as orientações que eu quero destacar para todos vocês neste momento? Primeira orientação: são felizes e abençoados aqueles que não, na negativa, não seguem o conselho do ímpio, não imitam a conduta do ímpio, e nem se assenta na roda com aqueles que zombam de Deus. Há uma necessidade natural nossa de termos uma socialização. Nós queremos sempre comunicar, queremos sempre conversar, e muitas vezes nós pegamos conselhos com um, com o outro, e às vezes conselhos que não edificam, até mesmo pessoas que não têm muito da palavra de Deus a nos oferecer. Por isso que o salmista está dizendo que nós não devemos seguir o conselho do ímpio. O que o ímpio faz? O que não devemos imitar a conduta dele? Não devemos nos assentar
junto àqueles que têm prazer em zombar das coisas de Deus. É a primeira orientação que nós devemos destacar para você do Salmo 1, nesse aspecto, no tempo de retornar. Por que que eu estou falando isso? Porque nós temos que buscar o conselho junto aos justos. Nós devemos buscar o conselho na palavra de Deus. Imitar as coisas do Senhor Jesus Cristo. Pedro vai dizer que nós devemos seguir o exemplo de Jesus seguindo as suas pisadas. É exatamente isso que ele fala e é exatamente isso que nós devemos fazer. No livro de Romanos, capítulo 12, versículo 2, e o texto é muito conhecido, o autor diz assim: não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Nós não devemos tomar a forma do mundo, imitar as coisas do mundo, seguir o conselho do mundo e nem se assentar com aqueles que zombam das coisas de Deus. É a primeira orientação nesse tempo de retornar. A segunda orientação, e não menos importante, são felizes e abençoados aqueles que tenha satisfação na palavra de Deus. São duas características que o autor de Salmos elenca aqui para todos nós. A primeira característica, o prazer que o crente tem em sentar-se, em debruçar-se, em pesquisar a palavra de Deus. Isso é prazeroso, porque nós aprendemos mais, sabemos aquilo que Deus nos orienta para realizarmos e sabemos aquilo que Deus nos orienta que devemos deixar de lado. Mas o autor também, ele elenca aqui uma segunda característica neste ponto, é que nós não só temos prazer, mas nós meditamos. O que é meditar? É parar, é pensar, é trazer à memória, é guardar no coração, é fazer algo muito mais profundo do que uma leitura superficial. O autor de Eclesiastes, capítulo 12, versículo 13, ele diz assim: agora que já se ouviu tudo, aqui está a conclusão: tema a Deus e guarde os seus mandamentos. Guarde, meus irmãos, os mandamentos de Deus, as ordens de Deus. No tempo de retornar, é tempo de guardar os mandamentos de Deus e temer a Ele, o Todo-Poderoso. E a terceira e última orientação do Salmo 1 é que são felizes e abençoados os crentes a ponto de serem comparados a uma árvore plantada junto às águas correntes. Então o autor está trazendo aqui a ideia no verso 3, que foi que Deus que plantou as nossas vidas junto a águas, a um local assim, uma ambiência abençoada e abençoadora. Porque Deus nos transformou, nos colocou uma nova roupa, um novo cântico nos nossos lábios para honrar e bendizer o nome dele. E qual é o resultado daqueles que assim, ao meditar na palavra de Deus nesse tempo de retornar e vivenciar o Salmo 1, sempre dará fruto. Você tem frutificado? Meu querido irmão, nesse tempo de retornar é tempo de dar frutos para a glória de Jesus. Frutos que permaneçam. Também o salmista vai dizer que as folhas não murcham, as folhas não caem, elas estão sempre viçosas e verdinhas, porque o Espírito Santo renova as nossas forças. E o salmista diz que quem está ali na presença de Deus sempre prosperará. E não é uma ideia de prosperidade financeira, mas é uma ideia de prosperidade espiritual, um crente autêntico, um crente reto que vive para a glória de Jesus. Querido irmão, é tempo de retornar, é tempo de meditar nos salmos, é tempo de retornar que nós devemos andar no conselho dos justos, imitar a conduta dos justos e nos assentar junto àqueles que louvam e glorificam o nome de Jesus. Que Deus abençoe a sua semana. Um forte abraço.